Quer morar em um dos bairros mais desejados de São Paulo com parcelas a partir de R$300? Então Mundo Apto Elevato Bosque da Saúde é para você. Com opções de estúdios e apartamentos com 1, 2 e 3 dormitórios, todos com varanda, vaga opcional de garagem e entrada facilitada em até 72 vezes. E tem muito mais! O projeto tem mais de 20 itens de lazer para você se sentir no verdadeiro condomínio clube e ainda faz parte do Minha Casa Minha Vida. E tudo isso já vem com infraestrutura para ar-condicionado, piso laminado e persianas de enrolar nos dormitórios. Essa é a oportunidade de viver bem em um endereço que faz toda a diferença. Clique agora e aproveite as condições de lançamento.